إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، فالتقوى أكرم ما أسررتم وأبهى ما أظهرتم. أيها المسلمون، دين الإسلام دين الجمال والكمال، أمر بطهارة القلب والبدن. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. وأمر بتطهير أماكن العبادة من الشرك والدنس، وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. ووصف الله تعالى الرسل بنقاء القلوب، فقال عن إبراهيم عليه الصلاة والسلام: إذ جاء ربه بقلب سليم. وحفظ نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم وهو في صغره من أدواء الصدور، قال أنس رضي الله عنه: أتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم وهو يلعب مع الغلمان، فأخذه فصرعه فشق عن قلبه، فاستخرج القلب من علقة، فقال: هذا حظ الشيطان، هذا حظ الشيطان منك. ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم، ثم لأمه، ثم أعاده في مكانه، ثم لأمه، ثم أعاده في مكانه. رواه مسلم. ولما أرسل أمره الله تعالى بالحفاظ على سلامة قلبه، فقال تعالى: وثيابك فطهر. قال سعيد بن جبير رحمه الله تعالى: وقلبك وثيابك فطهر، فكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. متفق عليه. ولما أراد الله أن يكرمه بالإسراء والمعراج، غسل قلبه مرة أخرى، إذ لا يدنو منه سبحانه إلا سليم الصدر. قال عليه الصلاة والسلام: نزل جبريل ففرج صدري، أي شقه، ثم غسله بماء زمزم، ثم جاء بطست من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا، فأفرغها في صدري، ثم أطبقه، ثم أخذ بيدي فعرج بي إلى السماء. متفق عليه. وأثنى على أهل القباء بتقواهم وملازمتهم كمال الطهارة، قال سبحانه: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا. والطهور شطر الإيمان، ومن تطهر أحبه الله. قال تعالى:
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين ومفتاح الصلاة الطهور فلا يدخل المصلي في صلاته حتى يتطهر وجعل سبحانه الدخول إلى الجنة موقوفا على الطيب والطهارة فلا يدخلها إلا طيب طاهر قال تعالى سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين فمن تطهر في الدنيا ولقي الله طاهرا دخل الجنة ومن لم يتطهر في الدنيا فإن كانت طهارته معدومة كالكافر لم يدخلها بحال وإن كانت نجاسته كسبية عارضة وشاء الله عذابه دخلها بعدما يتطهر في النار من تلك النجاسة ثم يخرج منها وأهل الإيمان إذا جازوا الصراط حبسوا على قنطرة بين الجنة والنار فيهذبون وينقون من بقايا بقيت عليهم قصرت بهم عن الجنة ولم توجب لهم دخول النار وطهارة القلب شطر لدخول الجنة قال تعالى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Respeitados irmãos, estimadas irmãs, vamos hoje, inshallah ta'ala, refletir em relação ao Tahara. Tahara que pode ser interpretada de várias formas: limpeza, higiene. E o capítulo de Tahara, meus caros irmãos, estimadas irmãs, é um capítulo, como podemos ouvir a partir da khutbah, referido bastantes vezes, tanto no Sagrado Al-Qur'an, bem como na sunnat do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E para mostrar a importância do tahara, da limpeza, da pureza ou da purificação, dependendo das circunstâncias que vamos falar, é somente nós olharmos para dois textos. O primeiro texto é o texto do Sagrado Al-Qur'an, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Allah subhanahu wa ta'ala condiciona a entrada do Jannat para todos nós, para todas as suas criaturas, condiciona-nos a todos nós a entrada do Jannat o coração limpo, o coração puro. Qalbun salim quer dizer um coração puro, um coração que não tem sujidade, que não tem nódoas, um coração que não carrega consigo doenças que tornam o sujo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam costumava dizer que quando o servo peca, quando alguém de nós peca, então cai uma nódoa no seu coração. Se ele não pedir perdão a Allah, se não se arrepender desse pecado, aquela nódoa prevalece. E quando ele peca de novo, uma nova nódoa cai no seu coração. Não no mesmo lugar, num lugar diferente. E assim, se ele não se arrepender do pecado e não pedir o perdão a Allah, o que acontece é que as nódoas vão cobrindo o coração da pessoa, até chegar ao ponto de ele ficar com todo o coração sujo, por força dos pecados e dessas nódoas que são provenientes dos pecados que nós praticamos. Portanto, os corações também se sujam
Os corações também ficam sujos do mesmo jeito que a nossa roupa, quando cai uma nódoa e nós não lavamos a roupa, então ela fica suja. Se cai uma segunda nódoa e nós continuamos a deixar as nódoas acumularem-se, então a roupa fica toda ela nodada, fica toda ela suja. O coração também sofre o mesmo efeito. Então o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que se a pessoa pede o perdão, então Allah subhanahu wa ta'ala perdoa as suas falhas e vai retirando as nódoas provenientes dos pecados por via do perdão que ela pede e do arrependimento que ele faz dos pecados que ele praticou. Portanto, no dia do Qiyamah, meus caros irmãos, a condição básica para cada um de nós entrar para o Jannat é aparecer com o coração limpo, sem nódoas. É aquilo que Allah diz: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. Dia em que لَا يَنْفَعُ مَالٌ, os bens que vós todos adquiristes, que vós todos acumulastes, não terão nenhum proveito, não servirão para nada. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. Nem a família, nem os filhos que vós pensastes que fossem vos ajudar em algum momento, fossem vos ser útil em algum momento, nesse dia eles não vos servirão para nada. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Exceto aquela pessoa que se apresentar perante o seu Senhor, perante o seu Allah, perante o seu Deus, بِقَلْبٍ سَلِيمٍ, com um coração limpo. Um coração limpo, puro, longe daquelas nódoas que são provocadas pela nossa prática de pecados. Portanto, meus caros irmãos, isto para mostrar, primeiro, mostrar a importância do Tahara, a importância da Tahara, da purificação, e muito em particular a purificação interna. Muito em particular a purificação interna. Olhemos para outro texto do Sagrado Al-Quran. Quando Allah subhanahu wa ta'ala diz para o seu profeta Ibrahim alayhi salatu wassalam: construa a minha casa, a Kaaba, wa tahhir bayti, wa tahhir bayti. Logo em seguida dá a ordem para ele: tahhir bayti, purifica este local, torna este local puro. Não pode este local, Makkah, ser um local imundo, impuro. Impurezas que vamos ver de dois tipos. Impurezas daquelas que nós conhecemos, de urina e outras coisas. Mas também outro tipo de impurezas, que são no Islam conhecidos como najasat ma'nawiyya, a prática do shirk, a adoração de ídolos, é impureza. É por isso que Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala dos pagãos, Allah diz: innamal mushrikuna najasun. Que os pagãos são najas, são impuros. Que impureza é essa? É uma pessoa que tomou o seu banho, usou o seu perfume, purificou-se da melhor forma, mas ela, porque o seu coração está sujo. E a pior sujeira que a pessoa pode ter no seu coração é a sujeira do shirk. É a pessoa assemelhar Allah outras criaturas. É a pessoa adorar outras criaturas em vez de Allah subhanahu wa ta'ala. Esse aqui é o shirk. E isso é um dos pecados capitais. E isso é um dos pecados maiores. É o que mais suja os corações das pessoas. Existem, sim, outros pecados associados a este, que sujam os nossos corações. Todos os dias, todos nós cometemos estes pecados. E é por isso que eu trago o tema, meus caros irmãos, purificação. Toda a gente, ou algumas pessoas diriam: mas bom, nós aprendemos tanto de purificação quando fomos para a madrasa.
não é? 5, 10, 15 anos a aprender Tahara, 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 porque precisamos de ouvir este tema no Jumá. Não, precisamos de ouvir este tema no Jumá, meus caros irmãos. Por quê? Porque nós continuamos com muita imundície nos nossos corações, com muitas impurezas, com muita sujeira nos nossos corações. Somos nós que invejamos-nos uns aos outros. A inveja é uma das piores imundícias que pode acontecer no coração da pessoa. Todos nós é arrogante todos os dias perante as outras criaturas de Allah. Alguém perguntou quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: não vai entrar para o Jannat aquela pessoa que tiver no seu coração um pingo de orgulho, de arrogância? E a Rasulallah, nós gostamos de vestir bem, em Campinas de Gingar, nós gostamos de vestir a boa roupa, gostamos de apresentarmos bem. Será que isso também faz parte? Será que isso também faz parte do Kibr? Esse que vai nos impedir de entrar no Jannat, essa doença que vai impedir as pessoas de entrar para o Jannat? Então, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que não. Al-Kibru, a arrogância, o orgulho, batarul haqq. Batarul haqq é aquilo que muita gente faz, é negar a verdade quando chega a si. A pessoa tem a consciência de que a verdade é esta. A pessoa é recordada sobre o caminho da veracidade. Entretanto, a pessoa, pelo seu ego, por qualquer outra coisa, ela diz que não, sim, isso é verdade, mas eu tenho as minhas convicções e as minhas posições. Mesmo sabendo que essas convicções são erradas. Como aquele senhor que viajava, e já contamos aqui várias vezes, com seu sobrinho pelo deserto fora. E assim, muito longe, eles viram um vulto. E nem mais. O sobrinho: tio, vê lá, tem um corvo ali, ali bem longe, tem um corvo. Não. Não, o sobrinho: aquilo é um corvo. E o tio diz que não, aquilo é um cabrito. Não, tio, aquilo é um corvo. Estamos no deserto, normalmente está, os corvos aparecem. Está. Não, sobrinho, aquilo é um cabrito. Estão a caminhar em direção àquele vulto. E cada vez que se aproximam do vulto, ele ganha forma. E fica cada vez mais claro o que é isto, se é de facto um cabrito ou se é de facto um corvo. Quando chegam por perto, de repente o corvo, como é natural, põe-se a voar. E o sobrinho diz: eu não te disse, tio, aquilo era um corvo. Ele diz: olha, para mim, aquilo continua a ser um cabrito, mesmo que esteja a voar. Há este tipo de casmurrice ainda entre nós. Vivemos com este tipo de situações. Pois o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: al-kibru, o orgulho não é você usar o seu carro bonito. Orgulho não é tu usares o quê? A tua roupa bonita. Orgulho não é tu teres uma postura boa, ter uma boa apresentação. Isso não faz parte do orgulho. O orgulho é a pessoa recusar a verdade. Batarul haqq. O aghamtu nas, e desprezar as outras pessoas. O profeta sallallahu alaihi wasallam definiu o orgulho em duas partes. Batarul haqq, o aghamtu nas, eu desprezo as outras pessoas. Na forma como nós falamos com as pessoas, na forma como nós passamos pelas pessoas, eu desprezo aquele gajo. Eu não falo com aquele gajo. Aquele gajo é isto, mas aquilo, por isso não merece isto, mas aquilo e mais aquilo da minha parte. É esta nossa convivência que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: La yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala habbatin min kibr. Não entrará para o Jannah quem tiver no seu coração um pedacinho,
um pedacinho do tamanho de átomo de orgulho, de arrogância. Não entrar para o Jannah. Essas doenças, meus caros irmãos, que são essas doenças que sujam. Nós temos que purificar isso. Recordemos-nos deste hadith, desta passagem do tempo do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quando ele, sentado com alguns dos seus companheiros, de repente entra alguém lá dos fundos da mesquita e o profeta anuncia entre os seus: vai até entrar agora um homem dos homens do Jannah. Está a entrar agora na mesquita uma pessoa que é dos residentes do Jannah. As pessoas ficam, subhanallah, residente do Jannah. Essa pessoa está a ter uma garantia clara das palavras do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Está a entrar neste momento um homem dos residentes do Jannah. Toda a gente fica assim. Fica a ver, mas quem é essa pessoa? A pessoa entra, é daqueles crentes não notáveis. A pessoa entra, faz os seus dois recados no fundo do masjid e depois vem e se junta às outras pessoas, sente, fica a ouvir o profeta, o que ensina, o que deixa de ensinar. Termina sentada, as pessoas levantam-se, cada um vai aos seus afazeres. Mas fica a preocupação nas pessoas. Segundo dia, as pessoas estão sentadas no mesmo cenário e o profeta sallallahu alaihi wasallam repete as mesmas palavras. Olha, está a entrar agora para a mesquita um homem dos residentes do Jannah. Quando fazem isto, a pessoa era a mesma. E isso aumenta a curiosidade dos presentes. No terceiro dia, Abdullah ibn Umar, radiallahu anhu, jovem, vai ter com o senhor e diz ao meu tio: peço desculpas, eu tive uma zanga com o meu pai, tive um problema com o meu pai, não tenho coragem de voltar para casa, encarar o meu pai e tal, peço por favor que me acomode em sua casa, só por hoje. E depois se vê. O homem, nem mais, vamos, leva o jovem para a sua casa. O objetivo desse jovem era observar e fiscalizar qual era a ação excepcional deste homem. Até o ponto do profeta sallallahu alaihi wasallam dizer para ele, mencionar a ele como um dos residentes do Jannah. O homem chega em casa e tal, faz o salato que faz, é normal, como todos os outros fazem, toma a refeição, vão dormir, e o jovem está a pensar, o jovem não dorme, fica ali a pensar, se calhar ele vai ler muito o Corão, se calhar vai ser muito em voz alta, se calhar vai ser em voz baixa, se calhar vai fazer muitos recados, se calhar, e não acontece nada disso. E no dia seguinte, mesma coisa. E no terceiro dia já o jovem diz que: oh meu tio, peço desculpas, eu menti para si. Mentiu? Eu não tive nenhum problema, nenhuma zanga com o meu pai. Mas aconteceu o episódio que o profeta sallallahu alaihi wasallam falou de alguém que é dos residentes do Jannah. Eu só queria perceber qual é o segredo. Qual é a ação que tu praticas até o ponto de teres este mérito, esta virtude. O homem disse: como viste, eu não tenho muito, não tenho mais salato que vocês, não tenho mais jejum do que vocês, não tenho ações visíveis mais do que vocês. Se calhar, há uma coisa que eu faço todos os dias antes de eu dormir. Antes de eu dormir, quando eu me deito, eu fico a pensar: Ya Allah, quem quer que seja que tenha feito algum mal sobre mim, e Allah, perdoa essa pessoa, que eu também o perdoo. Eu não deixo, não guardo mágoa comigo no meu coração. Quem quer que seja que fez alguma maldade. Eu durmo, nunca durmo com alguma mágoa.
Nunca durmo carregado de inveja, de rancor, de ódio, de seja lá quem for. Durmo sempre, tranquilo. Do lado não, de sol. Só pode ser isso. Só pode ser isso. A pessoa vai dormir sem rancores. E isso, meus caros irmãos, significa que esta pessoa tem o coração limpo. Não tem nenhum sujo, nenhuma imundície de ódio, de rancores, de invejas, de todas aquelas coisas que muitas vezes nos pesam nos nossos corações. Às vezes até ficamos, às vezes ficamos sobrecarregados, sobrecarregados, só porque invejamos A, B, C e D, só porque temos ódio de X, Z e por aí em diante, porque temos rancor, temos problemas com toda a gente, temos rancor de todos, temos inveja de todos, temos ódio de todos, temos orgulho de tudo e mais alguma coisa. Tudo isso num coraçãozinho destes, meus irmãos, acho que esse coração não deve aguentar muito. De repente temos um infarto, acabou. Porquê? Porque tinha esse bairro, não tinha nada. O coração dele estava cheio, carregado. Isso, meus caros irmãos, a limpeza do coração é uma coisa que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensinou. Zikr. Alá bi zikrillahi tatma'innul qulub. Alá bi zikrillahi tatma'innul qulub. Com a recordação de Allah, com o vosso salat, o vosso Qur'an, o vosso zikr de Allah, tentem lá fazer tudo isso para limpar os vossos corações, para ficarem confortados, tranquilos, viverem tranquilos. Vamos tentar fazer isso. Não vamos viver com sujo no coração, com sujo no coração. O sujo no coração, meus caros irmãos, esta parte é a primeira parte que nós dissemos. A purificação, a importância da purificação interna. A importância da purificação interna é que se nós não tivermos os corações puros, não temos direito ao Jannat. La yadkhulu al-janna, como diz o profeta sallallahu alaihi wasallam, man kana fi qalbihi mithqala habatin min kibr, como já vimos, e como também já vimos, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Vamos agora passar para a primeira parte, ou para a segunda parte, se quisermos. A purificação externa. Allah subhanahu wa ta'ala também quer que os crentes muçulmanos não só sejam bons crentes com o coração limpo, com o seu interior limpo, mas também quer que a sua apresentação, a sua postura, a sua apresentação para fora também seja limpa. E olhando para o Islã, meus caros irmãos, nós nos apercebemos que é a religião que com maior profundidade fez referência a este capítulo. Com maior profundidade, Abdullah ibn Mas'ud, radiallahu anhu, um dos companheiros mais próximos do profeta sallallahu alaihi wasallam e um dos maiores interpretadores do Sagrado Al-Qur'an, ele diz que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensinou-nos tudo da vida, até o ponto de nos ter ensinado como é que nós podemos fazer istinjá, lavar as partes íntimas quando vamos à casa de banho, até isso. Como lavar as partes íntimas, como limpar as partes íntimas quando vamos à casa de banho. Diz o profeta, até isso nos ensinou. Hoje eu tenho vergonha de vos ensinar aqui, ou de dizer a vocês como vamos fazer, como se faz istinjá. Mas eu tenho a plena certeza e convicção de que muitos de nós não sabe, não aprendeu como se deve fazer a istinjá, como se deve fazer a purificação. Meus caros irmãos, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "O tahuru shatrul iman", a purificação é metade, constitui metade da religiosidade da pessoa. E nós não temos esta metade. Por quê?
Eu, quando digo que tenho esta convicção, não é em desabono dos irmãos, não quero, mas quero chamar a atenção aos irmãos que é necessário aprender este capítulo. E é necessário aprender este capítulo porque, meus caros irmãos, quem vai ler qualquer livro de hadith, qualquer que seja o livro de hadith, ou qualquer livro de fiqh, vai encontrar todos os ulama, desde esses tempos até hoje, o primeiro capítulo que eles colocam no livro, eles chamam Kitab Tahara, o capítulo sobre a purificação. Capítulo sobre a purificação. Todos os livros de hadith. Se nós quisermos trazer todos os livros, encheríamos esta coisa, até nem tinha espaço esta mesquita. E todos os livros, eu aposto convosco, começam com Kitab al-Tahara. Para mostrar a importância que a Tahara tem, a purificação tem. E neste caso estamos a falar da purificação externa. Quando eu digo que muitos irmãos falham neste capítulo, é porque às vezes nós vamos às casas de banho, essas casas de banho, todas, mas não sei porquê, todo lado combinaram, fazer portinhas assim, se calhar é para poupar, as portinhas são meias portas, as casas de banho dos macios, não sei porquê, sunnat é que não é, mas vais aqui no Pulana, vais no Oriel, vais aqui, passas para Zimbábue, passas para a África do Sul, tudo é meias portas. Então você vê, você nota, o seu irmão está a entrar, ele está de pé, você está a ouvir, está a fazer o quê? Está a urinar. Não pode ser outra coisa. De repente abriu a porta, saiu. Ah. O homem não baixou, não agachou, para aquela urina não tocar a sua roupa, nem o seu... Mas saiu dali, fez wudu, entrou e fez salat. Que salat é que é este? É um salat que não tem validade. Por isso é que este capítulo é um capítulo extremamente importante. A pessoa tem que aprender o capítulo da purificação. Pureza, meus caros irmãos, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam quer que nós sejamos puros, limpos. Puros, limpos. Primeiro, saber usar a casa de banho, usar a água. Na ausência da água, o papel, a pedra, a areia servem. Mas esse é um capítulo que não cabe numa khutbah, cabe numa aula, exatamente dito. Mas estou a chamar a atenção porque muitas pessoas, infelizmente, não estão a par desta matéria. É uma matéria extremamente importante. O profeta Sallallahu Alaihi Wasallam diz que não há salat para quem não esteja puro. Quem não tem purificação, não tem salat. Se a pessoa entrou para o salat, foi à casa de banho, tocou-lhe uma gotícula de urina na roupa, então o salat não tem validade. Tocou-lhe uma gotícula de urina no seu corpo e ele não lavou, seu salat não tem validade. Tocou-lhe uma gotícula de urina no local onde ele vai fazer o salat, seu salat não tem validade. E é por isso, quando a gente vai à casa de banho, a gente quando urina, depois de urinar, a gente tem que ficar ali, fazer um gesto qualquer, pegar o órgão e apertá-lo até ter a certeza de que toda aquela urina já saiu. Se tivermos papel higiênico, melhor, como se diz, limpar, até termos a certeza e depois passar água por cima. Se nós não fazemos isso, meus irmãos, então, muitas vezes estamos a vir fazer salat e estamos a perder o nosso tempo. Estamos a perder o nosso tempo. Porque uma das condições básicas, basilares, fundamentais, cruciais, para que o salat tenha aceitação, número um, diz taharat, a tahara, taharatul badan, taharatul siyab e taharatul makan. Número um. Depois o Islã ensina-nos ainda no capítulo da purificação e da higiene. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, no hadith narrado por Aisha radiallahu anha, que nos foi transmitido no kitab do Imam Muslim, rahimahullah ta'ala, diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam ordenou-nos, e diz no outro hadith, Asharatun min sunan al-fitra, 10 coisas fazem parte da natureza humana. Sunan al-fitra, natureza humana.
Quais são essas coisas? Diz, a pessoa, não vou dizer em sequência, a pessoa deve aparar o seu bigode. Aparar o bigode. Vamos deixar o bigode crescer, vigoroso. Algumas pessoas têm aquele hábito de deixar o bigode ou fica assim grande ou fica assim para baixo. Não, não, não. Isso aí não faz parte do nosso sunda. Pensa nossa, dá para parar o bigode, para ser pequenininho e tal, tal. Isso é mais higiênico. Deixar a barba crescer. Essa coisa de deixar a barba crescer é uma coisa também que precisa de uma boa explicação. Eu não ia deixar a barba crescer depois, não é assim, assim, assim. Certa vez o Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam entrou em casa de alguém, encontrou o homem, barba está assim, cabelo está assim. Não. O Profeta pergunta às pessoas da casa e diz, o homem será que não tem um pinte para arranjar um bocadinho aí o seu cabelo e tal, pôr em ordem? Ah, não tem um pentinho para pôr em ordem o seu cabelo? Fica bonito. Ah, fica bonito. Algumas pessoas dizem que não, isso aí não é para nós, que ficar bonito é para as senhoras. Não, não, não. O homem também tem que aparecer com uma postura, né? Assim, bem, uma barbicha bem. Não é rapar a barba. Não estou a ver muita malta rapar a barba, senão é melhor rapar a barba. Alguns dizem que não é higiênico para a barba. Não, não, a barba é higiênica, assim. É só lavar todos os dias. É só seguir aquele hadith do Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam que diz. Vocês já viram se alguém em frente à sua casa passa um rio? Se ela mergulhar para sair da sua casa, tiver que atravessar aquele rio, tiver que mergulhar 5 vezes ao dia, será que no fim do dia ele ainda vai ter alguma sujeira, alguma sujidade no seu corpo? Não, não é possível. O homem toma banho 5 vezes ao dia. Falei igualzinho a essa pessoa que faz 5 vezes salat. Esse que faz 5 vezes salat, ele também, os seus pecados são perdoados, não é o seu corpo, porque ele constantemente tem que se lavar, tem que se purificar para o salat. Ele também está sempre limpo. E porque aquela pessoa que faz o salat, o Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam diz: Laula an ashukma ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salat. Não fosse porque havia se tornar muito pesado para o meu umma, eu tornava obrigatório as pessoas escovarem os dentes em cada salat. Nós todos aqui viemos de onde viemos. Seria obrigatório virmos com quem? Com a nossa pasta dentífrica e a nossa escova. E chegarmos ali e entrarmos para fazermos o quê? Escovar os dentes para fazer o salat. Francisco Lázaro, não fosse porque seria extremamente difícil para as pessoas. Mas isso é difícil fazer em todos os salatos, sim, é difícil, mas o Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam não deixou de fazer escovar os dentes em todos os salatos, em todo o wudu que ele fizesse, escovar os dentes. Então, esta coisa de escovar os dentes não é nada de novo, não é nada. Nós fomos civilizados pelos portugueses, então nós escovamos os dentes tantas vezes e tal, depois do almoço, depois. Não, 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 não. Não. Isto aqui é do Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, essa coisa, escovar os dentes, essa coisa do bom e do mau hálito, o Profeta sallallahu alaihi wasallam já falou. Quem comer alho ou cebola, não se aproxime dos nossos musallá. Hadith do Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quem comer alho ou cebola, não se aproxime do nosso musallá. Por quê? Ele próprio diz por duas razões. Primeira razão é que os teus co-religionários, os teus jamaat, os teus irmãos que estão ali ao lado, enquanto estiverem no salat, só vão pensar que horas termina o salat para eu me escapulir deste mau hálito. Eles não vão estar mais concentrados no salat, só vão estar concentrados no mau hálito que está a vir daqui, está a vir dali, está a vir daqui, está a vir dali. Por outro lado, os anjos também fogem dos locais aonde o mau hálito da cebola e do alho se encontram. Quer dizer, fogem desta pessoa. Então, o Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam está-nos a ensinar o quê? Regras de higiene. O Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam está-nos a ensinar que não passa uma semana sem a gente cortar o quê? Os pelos das partes das axilas. Não passa sem a gente cortar os pelos das partes púbicas.
parte escura. Estes pelos, quando nós não cortamos, uma semana, 10 dias depois, até podemos usar perfume. Primeira, segunda hora, o perfume ainda resiste. Depois disso, é o que se vê. É o que se sente. Não. Fata ensinou. Neste hadith da Aisha, radiallahu anha, está a dizer mais. Está a dizer mais. Que vocês ainda devem cortar o quê? As unhas. O profeta todas as sextas-feiras cortava as unhas das mãos e dos pés. As unhas concentram muitas vezes impurezas. Allah subhanahu wa ta'ala, quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam primeira vez recebeu o primeiro wahy, ficou assustado, saiu a correr, foi até a sua casa. O que é que ele fez? Aisha radiallahu anha, o que é que se passa? O que é que se passa? Ele nem mais corre para o quarto. Dathiruni, Dathiruni, cubra-me, cubra-me. O homem está assustado. Então Allah manda o anjo de Ibrahim ter com ele lá. Ya ayyuhal mudathir, ou tu que estás encoberto aí, como fa'anzir, levanta-te, cumpra com a tua missão de advertir as pessoas. Como fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, e enalteça o nome do teu Senhor, faça takbir, faça salat. Wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, e purifica-te. Purifica as tuas roupas, purifica-te a ti mesmo também. Purificação, meus caros irmãos, é extremamente importante. Muita gente diz que não, eu estou limpo, eu fiz o wudu, eu fiz o wuzu, estou limpo. Esta nódoa aqui, isto, aquilo e tal, não é muito importante. Não é importante. Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Al-Quran: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Pergunta a eles, ao Muhammad, esses que pensam assim. Quem foi essa pessoa que tornou haram a beleza, as coisas boas que Allah colocou na face da terra? Quem? Quem foi? No outro versículo, ainda no mesmo surat, Allah está a dizer: Ya bani Adam, ó filhos de Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid, vesti-vos da melhor forma inda kulli masjid. Aqui alguém diz, não, quando fores para o masjid. Não, o significado não é esse. Inda kulli masjid, em todo o sijda, quer dizer, em todo o salat que nós vamos fazer, seja no masjid, em casa ou onde quer que for, vocês embelezem-se. E embelezar-se para o salat, meus caros irmãos, significa a pessoa tomar o seu banho, fazer o seu wudu, estar na melhor postura e forma possível. Se for possível usar antar, perfume, usa antar, perfume. O Profeta sallallahu alaihi wasallam, quando viesse, principalmente para os Jubá, ele costumava usar o melhor perfume que ele tinha. Dizem que ele gostava de misk. Misk al-Mishkar é um perfume especial. É um perfume que se tira da gazela. Mas não é a gente ir à caça a bater a gazela assim e depois dizer que não, não, não. Os especialistas nisso, eles dizem que tu tens que perseguir a gazela uns tantos quilômetros e depois caçar a gazela e depois ir a um certo local da gazela e de lá é que vais extrair o Misk. O Misk al-Mishkar. Não é esse misk que a gente compra aí feito artificialmente. Não, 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 não. O Profeta sallallahu alaihi wasallam usava esse original, o mais puro. E diz que notava-se e sentia-se o cheiro do misk do Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam quando ele fosse para o masjid. Então, quando nós vamos para o masjid, meus caros irmãos, contrariamente àquilo que foi o nosso hábito, é o nosso hábito e continuamos a transmitir para as nossas gerações, as outras gerações, é que quando vamos para o masjid temos que usar o pior chinelo, não é? Senão roubam aqui no masjid. Temos que usar o pior chinelo, não usamos o melhor sapato.
usamos a pior roupa, porque se usamos a melhor roupa, epa, quando eu fizer isto assim, vai dar cabo das minhas calças, essas calças são as calças do fato, o meu fato vai ficar todo ele amarrotado e tal, não sei o quê. Então, nós quando vamos ao masjid, vestimos-nos da pior forma, quando o Islã ensina-nos a vestir da melhor forma. Khudhuzinata kum inda kulli masjid. Isto é um ayat do Sagrado Al-Quran. Khudhuzinatakum inda kulli masjid. Ainda não dissemos tudo sobre o Tahara, meus caros irmãos, mas o tempo não nos permite. Inshallah, se Allah nos der mais oportunidades, faremos questão de voltar para este assunto, porque pensamos que é de extrema importância. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.